Eu achei muito bonitinho também o Tendo se desculpando com o Kenshiro lá. Ele falou, nossa, mano, foi mal, eu sou um merda por ter gritado com você, tá ligado? Aí depois corta e os dois estão fugindo. E isso é uma cena que eu achei, cara, bem bosta, tá ligado? Porque eles vão pular de um prédio pro outro pra fugir dos zumbis que tava lá no bordel, que o Tendo foi resgatar o Kenshiro. Se você olhar a cena, tem um prédio que eles vão pular na frente. Mas tem outro lado ali que era só eles dar um pulinho, tá ligado? E tava safe. Eles dão aquele salto lá, mas tem coisas maravilhosas que a gente pode tirar de salto. Porque nem isso é de graça nesse anime. Porque por um lado nós temos o Tendo, que quando ele se libertou das amarras sociais dele, de toda aquela tristeza que ele tava tendo no primeiro episódio, aquilo foi mostrado pra gente na prática, como ele correndo com cara de felicidade, ele rasgando a gravata dele, jogando o crachá dele e os zumbis comendo. Mas aqui é diferente e extremamente foda do mesmo jeito. Porque o Kenshiro, ele se liberta tirando a roupa, tá ligado? Ele fica vulnerável pras dificuldades, tá ligado? Ele tá dando um salto de fé ali pro futuro dele. Ele tá literalmente se despindo de todas as defesas que ele tinha, de que ele já falou, que ele ficava se gabando, aquela aparência toda, ele tá tirando aquilo e mostrando quem ele é de verdade, tá ligado? Quando ele tira a roupa, pode ver, tudo pode acertar ele, tá ligado? Ele se despiu dos escudos que ele tinha, e ele tá revelando o que ele quer de verdade, e ele literalmente, como eu disse, ele dá um salto de fé, tá ligado? E chega ali, e ele cai, mas o que salva ele é a ajuda de um amigo, porque no final, o que a gente precisa, às vezes, pra dar um pontapé na nossa vida e mudar e ir atrás do que realmente é importante pra gente, é só um incentivo, tá ligado? Vindo de fora, que no caso é o Tendo. E no final, ele é salvo pelo Tendo também. Porque muitas vezes, quando a gente dá esse salto e parece tudo dar errado, o que realmente faz no final dar certo é a ajuda das outras pessoas. Porque o Tendo vai lá e salva ele quando ele tá caindo. E aquilo lá mostra que você precisa sim da ajuda das outras pessoas, cara. Você precisa de uma mão amiga. Não adianta você querer fazer tudo sozinho, tá ligado? É muito difícil a gente conquistar o que a gente realmente quer, fazendo tudo sozinho. E o que ajuda o Kenshiro a dar esse pontapé de virada na vida dele e salvar a vida dele é o Tendo, cara. São os amigos, tá ligado? São as pessoas que são relevantes e importantes pra gente, que é o que a gente tem que dar mais importância na nossa vida. Então nós chegamos na conclusão do episódio que, por mais besta que possa parecer sem relevância nenhuma, é completamente relevante e tem sim o que ser dito sobre essa cena. Que são ali o Kenshiro e o Tendo meio que acampando fora de casa ali, conversando com outros, os dois estão pelados, cara. E até isso tem significado, cara, e é sim uma metáfora pra dizer que eles estão ali se abrindo, mostrando que eles são de verdade, eles estão vulneráveis, eles estão dispostos a falar a verdade sem medo e sem pudor, porque eles conseguem se abrir um pro outro e eles não têm que ter esses escudos sociais, essas carapaças que a gente faz pra se proteger, porque um confia no outro. E um é importante pro outro e eles não têm que se ressentir e dizer nada, então eles estão abertos pra qualquer coisa que o outro dizer pra eles, tá ligado? Eles estão vulneráveis pra qualquer coisa e eles estão ali sendo completamente sinceros. E é por isso que eles estão sem roupa, tá? Não é só uma piadinha. Pode ser uma piadinha também, você pode interpretar como isso, mas é pra mostrar que eles estão vulneráveis e eles estão sendo completamente sinceros um com o outro.